consegue imaginar essa lousa sendo o verbo, né? Vamos imaginar que essa parte branca seja o verbo. O verbo é o geral. Então a Bíblia diz que fora disso aqui, nada existe. Comecinho de João, né? Fora do verbo, nada foi feito. Quando eu disse em Hebreus, as coisas vistas procederam das não vistas, significa que as não vistas estavam todas aqui. Então o verbo é uma infinita manifestação de não vistas. Então aqui são infinitas manifestações, tá? Coisas não vistas. Não tem jeito de um ser descobrir um ponto dessa verdade de onde ele está, sem descobrir que esse ponto, isso não tem jeito de acontecer isso. Eu quero dizer o seguinte, não tem jeito de uma pessoa se iluminar sem perceber que ela não é a única iluminada do planeta. Tá? Existe o seguinte, quando a pessoa descobrir que esse ponto negro aqui, que era a treva, ela é luz, ela é o verbo, ela descobriu a verdade universal. Quando ela vai propagar isso para os outros, não é porque ela vai propagar para os outros, porque os outros estão todos nas trevas. Se todos estivessem nas trevas, não teria sentido em propagar a mensagem. A facilidade do estudo, que as pessoas acham que é um bicho de sete cabeças, é exatamente porque é ao contrário disso que acontece. Quando eu tive a experiência, eu descobri que a luz era o meu ser e todos os seres que estão no planeta são a luz. Então, por isso que é fácil passar o ensinamento. Agora, passar é fácil. Agora, a pessoa que recebe, se ela não souber que está se dizendo algo do momento presente sobre ela, ela vai pensar que ela vai ter que conscientizar aquilo. Então, ela vai ter que conscientizar. Esse é o verbo diabólico. Conscientizar. Por que é diabólico? Porque esse verbo está ligado com algo chamado mente carnal. Alguém consegue imaginar a mente do Cristo conscientizando que ele é luz? O que Paulo, as passagens de Paulo na Bíblia, sempre o problema todo, ele nunca fala de culpas isoladas de alguém. É sempre a mente carnal. Não é isso? A mente carnal. Você vai passar, por que eu faço aquilo que eu não quero, aquilo que eu quero fazer, eu deixo de fazer? Mente carnal. O que significa? Se a pessoa é o verbo e o verbo é mente, ninguém pode imaginar um verbo ignorante, né? Verbo é mente, é inteligência. Alguém consegue imaginar o que aconteceria se cada um daqui, quando fosse fazer meditação e adotar uma vida meditativa, passasse a se identificar com essa verdade revelada e largar a mão de conscientizar a verdade, largar a mão de evoluir, de ser bonzinho, de praticar caridade? Alguém consegue imaginar o que a pessoa deixar Deus ser ela aí? Alguém consegue imaginar? Quando Jesus disse assim, aquele que me vê, vê aquele que me enviou. Ele está falando das coisas vistas ou não vistas? Não. Quem viu Cristo, que na Bíblia está como Pedro, né? Quem viu Cristo, ele estava. A coisa não vista, que é o Cristo, né? O Cristo é a coisa não vista. É o eu também, né? É. Seria o eu e o ego. A vista seria o ego. É. O Cristo existe. Real, né? Por que o Cristo real existe? Porque o Cristo estava em Deus. Né? O Cristo é o verbo. Então aqui é o verbo. O Cristo está no verbo. Aí aparece o Cristo, alguém enxerga um carpinteiro. O verbo passa para cá e para lá. O Cristo passa para cá e para lá. E todo mundo olha e enxerga um carpinteiro. Tá? Olhando ali.
Aí o Cristo chega e fala assim, ó, aquele que me vê o Pai. E vai embora. Aí fica os outros lá. O que será que ele quis dizer? O que quer dizer? Então o Pai é carpinteiro? Né? O Pai é nascido de José e Maria? Quem me vê o Pai. Então, é aí que entra o estudo. O estudo não pode ser um negócio, tipo, padronizado, aquele coisa robotizada, a pessoa vê um versículo da Bíblia. Não é um negócio assim. Isso aí tem que promover um despertar na pessoa. Um despertar. Porque a graça do estudo é a pessoa perceber que a verdade é ela, né? Quando Jesus descobriu, eu sou a verdade, ele veio ensinar isso. Quando qual que é o eu sou? É o verbo. O que eu estou colocando aqui, ó, é o não visto. Só se conscientizar aqui que eu estou... Começa, dá para notar ou perceber alguma coisa que esse negócio está fora de contexto? Ó, conhece essa frase aqui, ó, vós deste mundo não sois? Conhecem essa frase? Vós deste mundo não sois. Ele está falando sobre quem? Sobre nós mesmo, né? Então, ele falou, eu sou, e vós deste mundo não sois. Estou dizendo a mesma coisa aqui. Ninguém é deste mundo. Então, as pessoas, quando elas falam que tem um problema, qual que é o problema que a pessoa tem? Ela acha que é um problema financeiro, um problema de saúde, um problema de emprego, seja o que for. Ela acha que o problema é esse. Quando nós fazemos uma palestra, nós explicamos que o único problema que a pessoa tem é saber que ela não está no mundo em que os problemas estão. Essa é a questão. Eu descobri isso faz muitos anos que eu vivo sem problemas. Entendeu? Há muitos anos. Por quê? Porque eu descobri que onde os problemas estão não é o reino onde eu estou. Então as pessoas me veem no mundo dos problemas. Não veem? Como viram o carpinteiro passar para lá e para cá. Estavam cansados de ver o carpinteiro passando. Quando eu chego na firma, as pessoas falam assim, o Dar chegou, olhar na coisa não vista. Certo? Quer dizer, quando eu não cheguei na firma, eles acham que eu não cheguei, mas eu sei que eu estou lá. Entende onde é que os problemas vão bater asas? Estou passando os princípios aí, a pessoa começar a se livrar dessas crenças diabólicas aí. Né? Onde eu estou, não existem problemas, tá certo? Porque eu estou nas coisas não vistas, que é o verbo. Não tem problemas em Deus. Quando eu acho que eu tenho um problema, eu tenho que localizar qual é o meu problema, qual que é. Eu estou achando que eu sou visto. É esse que é o problema. Porque a partir do momento que eu achei que eu sou visto, eu estou onde os problemas estão. É, né? Vou separar aqui, ó, pequenininho aqui, ó. Este mundo. Vou dar muito cartaz para ele, né? Este mundo, ó. Vou deixar um pedacinho aqui, ó. Aqui está cheio de problemas. Tá cheio de problema aqui, ó. Quem duvidar só sai por aí, né? Chega pra alguém e fala assim, tá tudo legal, aí a pessoa já vai desfiar um rosário de reclamação. Né? Porque as pessoas, elas estão achando que elas estão com os problemas, porque elas se posicionam onde os problemas estão. Então merece os problemas que tem, né? É a mesma coisa que a pessoa colocar a mão na caixa de marimbondo e achar que foi picada, né? Quando a pessoa se posicionar onde ela realmente está, ela não tem mais problemas para resolver. Não é que os problemas vão ser solucionados. Ela não tem, as pessoas não conseguem aceitar que elas não têm problemas. Elas acostumaram, foram condicionadas, por isso que está na Bíblia que o Adão expulso do paraíso, tem que ganhar o mundo com o suor do rosto. Né? Elas não estão acostumadas que onde Deus atua é onde ela está. Certo? Quando Jesus descobriu isso, o que fizeram? Endeusaram Jesus. Mas não é para ser endeusado que ele disse isso. Né? Quando a pessoa descobrir, vamos supor que a pessoa faz a meditação, fala assim, ah, eu sou não visto mesmo. Né? Aquele pai, aquela mãe, humanos, não são pai e mãe, meus, coisa nenhuma. Conhece o Mateus 23, né?
Não chameis de pai a ninguém sobre a face da terra. O ensinamento é nítido e claro. Não chameis de pai a ninguém sobre a face da terra. Porque a partir do momento que a pessoa chamou alguém de pai aqui, né, ela começou a ter os problemas. Vai ficar a vida inteira ajudando a resolver problemas. O que acontece quando ela sai para cá? Aí ela fala assim, tem pessoas que falam assim, é, mas eu saio para cá, e os coitados lá que agora eu tô deixando de ajudar? Então ela não saiu para cá. Ela continua aqui, achando que saiu. Né? Sair para cá, sair deste mundo para cá, o que significa? Receber o Consolador prometido.